Olá pessoal, bem-vindos ao canal UA! Eu sou o BenTV, eu sou o Saci, e hoje é a segunda parte da nossa live. Estão acontecendo algumas notícias falsas por aqui, e nós viemos dar alguns esclarecimentos. Não deixe de se inscrever no canal UA, deixar o seu like e fazer um comentário pra gente. Agora, fique com a segunda parte da nossa história. Se você não viu a primeira parte, é só acompanhar no canal UA Oficial, Fake News na Floresta, parte 1. Boa história, pessoal! Quem será que tá ligando pra gente no meio da live? Eu vou atender. Alô? Alô, amigos! É o Jabuti que tá falando! Olá, Jabuti! Você está ouvindo a gente? Sim, sim, estou! Só estou ligando para dar um recadinho para você e para o Saci. É, o que eu ia dizer é o seguinte. Eu tô com pressa, vou falar bem rápido porque estou indo para outra live daqui a pouco. Mas eu vim dizer que contar mentiras por aí sobre os outros é feio e que vocês não devem acreditar em tudo que vem por aí antes de verificar os fatos, está bem? Sim, sim, Jabuti, mas conta pra eles, fala agora que nós estamos ao vivo. Fala, conta o mais importante que você precisa dizer, que eu sei. Ah, sim, sim, é que a baleia é minha amiga e eu estava fazendo uma aposta que envolvia as... Bom, não importa, fui eu que levei a baleia para a floresta. Ai, muito obrigado pelo seu depoimento, Jabuti. Imagina, Saci, eu tenho orgulho. Tenho que ir agora, amigos. Foi um prazer. Boa sorte para vocês. Boa live. Olha só, a onça pintada até saiu da live. O que aconteceu? A senhora não tem mais nada para dizer? Essa atitude já diz muito, BenTV. Fugir assim? Bem, chegou ao fim por hoje. Ainda bem que conseguimos esclarecer o mal entendido. A onça pintada tinha espalhado por aí que nós tínhamos trazido uma baleia para a floresta. Ainda bem que o Jabuti ligou e esclareceu tudo, tudo, tudo. BenTV, é sempre bom procurar saber se as coisas que nos contam são mesmo verdadeiras e reais. Tem um pessoal que exagera demais. Até a próxima, amigos! Vamos desligar agora a nossa live. Tchau! Até o próximo vídeo!